Fala pessoal, como é que vocês estão? Eu e Madalena estamos sumido um tempo aí, mas à medida do possível nós vamos colocando uns vídeos no canal pra gente poder se alegrar. Eu tô agora com um casal de amigos que daqui a pouco vocês vão conhecer também. Entramos nessa estrada de terra aqui, ó, e vamos na beira de um rio. Tomara que a gente consiga pelo menos pegar uma piabinha lá, né? Vamos mais para passar um momento junto, para despairar a mente, ter o privilégio de estar em contato com a natureza, como vocês já sabem que a gente gosta. Tá certo? Então eu vou gravando para vocês aos pouquinhos, até a gente chegar lá. Porque geralmente a estrada de terra é a mesma coisa, né? Tá bom? Olha só, gente, que gostoso aqui, ó. A árvore dos dois lados, ó. Chega a escurecer, tá vendo aí, ó? Do jeito que a gente gosta. Fechou aqui em cima, ficou bonito, hein? Isso aqui o que que era antigamente? Fazenda? Era fazenda aí pra frente? Era fazenda que tinha na frente? Não, mas há algum tempo atrás tinha fazenda lá na frente? Alguma fazenda famosa, alguma coisa assim, não? Ah, tem uma fazendona lá na frente, tá? Ah, talvez seja por isso que esse batidão aqui tá desse jeito, bonitão assim, né? Mas aqui também será na pista, né? Ah! Tem parada. Verdade? É. Olha só, pessoal, o rapaz aqui disse pra mim que seria como que uma estradinha vicinal. Vai sair lá em outra cidade chamada Araras. Sabe por que eles colocaram uma pontinha ali para o caminhão não passar? Os caminhões de cana? Eles passavam aqui para cortar pedágio. Ah, entendi. Esperto, aí colocou a arma. Aí eles interromperam a estradinha. Ah, agora eu entendi porque você ficou preocupado. Agora só carro. Entendi. Fizeram isso também lá naquele pedágio, ali perto de Americana. Lá também, depois do Americano, o primeiro pedágio, eles cortavam por dentro daquela churrascaria que tinha ali, eles cortavam com carreta lá. Aí o pessoal das chácaras começou a reclamar da poeira e também estava estragando a estrada, né? Aí eles fizeram isso também. Pessoal, nós estamos andando aqui, dá a entender que choveu um pouco por aqui, viu? Dá a entender que choveu um pouco, porque está bem molhado o chão. E tem tanta entrada aqui para a direita, para a esquerda, e aqui eu não conhecia, estou conhecendo agora. Há um cachorro perdido aqui, eu vou levar embora para casa. E a estrada aqui é boa, hein? Borboleta azul. Tempo de chuva, tempo que é de chuva. Tá balançando. Avenida, pior. E é bem na
mesmo, cheio de... Como é o nome dessa planta? Eu não sei, não é espatódia não, né? Não é. Ó, dá até pra andar aqui, não vou forçar o carro, mas dá uns 90 por hora aqui, tranquilo. É porque passa muito caminhão, né? É, deixa ela batida, né? Cana, né? Caminhões, cana deles. Dá, dá. Só pra imaginar, né? Olha. Gente, nós chegamos no local. Eu não tô com a câmera de ombro, então não dá para dar zoom, mas ali tem um companheiro pegando uma minhoca ali embaixo daquele pé de árvore. Dá um tchauzinho lá. Olha lá. Não sei se dá para poder ver aqui de onde eu tô, não consigo ver. O tempo tá de chuva, tá vendo? Mas provavelmente vai ser bom para pescar, porque o tempo assim, estando de chuva, mas estando quente, vai ser bom. Essa represa aqui é uma represa aparentemente boa de peixe. Vamos ver se é mesmo. Vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa aqui. Tem uma garça lá na frente, tem um tucano voando lá na frente também. Olha que lugar mais agradável, ó. Vamos ver o que vai dar. Esperamos pegar aí pelo menos uns peixes pra gente comer aqui e nos divertir. Passar umas horas aqui vai ser bom. E aí eu vim com a Madalena e nós trouxemos uma mesa que nós ganhamos de presente e trouxemos também umas cadeirinhas que também foi presenteado pra gente. Paramos aqui nesse lugar, ó, debaixo, não debaixo, debaixo, mas bem próximo de uma de um pé de jambolão, que é esse daqui, e também tem um pé de Santa Bárbara ali carregado de semente já, de fruto, né, de fruto. E estamos aqui, vamos começar aqui a nossa festa. E aí, pescadores? Opa! Daqui a pouco vou pegar um tucunaré, ó. Ah. A Maria tá prontinha já. Eita! Quero só ver se vai ser verdade ou se é história de pescador. A gente vai comprar ali, depois eu enrosco aqui, né? E... É? Quer, amor? Vem, Si. Tá beliscando? Tá. Aí, olha lá. Pegando, né? Olha só o peixão que ele pegou, gente, olha só, do gente, céu! Ó. O tamanho do olha peixe! O tamanho do peixe que mede eu peguei, aí, mede aí! Vou medir, você quer que eu meça um dedo assim, ó? Dois dedos. Quase cinco dedos. Ah, vamos guardar isso aqui para nós fazer um frito, ou como nós vamos fazer? Guarda aí, vamos pegar uns 10 disso aí. Já, dá um fritinho já, bom, já né? Frita, né? Põe no como saquinho ali, assim. Põe no saquinho aqui, ó. Não vai deixar ele pular, hein? Ah, circinho! Pulou? Pulou meu pé. Olha como é que ele faz, olha, ele enfiou a cabeça na... Olha como é que ele é esperto. Ah, ele volta. Olha só como é que ele fez, ele enfia a cabeça dentro da raiz. Ah, deixa eu achar por aqui, então. O quê? Aí eu coloco aqui, eu vou limpando ele já. O quê, tapuera? Uhum. Lá no carro tem. Espera aí que eu vou lá pegar. Esse é o peixe cachorro, é o filhote, né, o filhotinho, mas tem bem grandona, viu, tem de mais de quilo, né, irmão Cícero? Tem, uma vez Madalena pegou mais de 20 cachorros, umas 5 vezes maior que esse daí. Esse aqui não precisa nem fisgar, você jogou o anzol, esperou, ele já vem, já pega e vai embora. Só que ele é esperto, né, irmão, ele vem, se você não perceber, leva a isca, você ele tem um sabe bocão, que não né? tem mais. Isso. Falta ele. É, esse aí é. Ué, achei duas na porta. É pesca esportiva? É aquele que jogar, mas ele não dá muita coisa não.
Bom, se tem filhote, é porque tem creme. Ele é bom para comer ou se sortou? Eu já comi uma vez. É uma delícia essa carne, irmã. Mano. Gostou, velho? A cara dela. Eu quero ir pegar e levar, senão eu não volto para casa sem nada. Vamos lá. Então vamos pegar, agora vai ninguém. Eu acho que a minha isca já foi. É, só tem que limpar, né? É. O problema é só limpar, né? Ah, o problema é quem pesca, limpa, né? É. Ah, quem fica só olhando, só come. Eu e a Madalena, nós limpava até tarde. Nós ia pescar, parava um óleo debaixo do pontilhão e ia a pé para a beira do rio. Descia lá, sei lá, uns 10 quilômetros. Põe uma pipoca aí, Cícero. Passou toma. Um cardume de peixe aqui. É derreter, né? Aí, ó. Tá um pouquinho. Nossa, tem que jogar o outro também, né? Madalena enroscou o anzol ali. Vem pra cá e vem puxando devagarzinho que ele sai. Esse tem um peixe muito grande, gente. Então. Muito grande, tá puxando a vara. Olha isso aqui. Olha, tá envergando a vara. Tá. Gente do céu, não tô dando conta. Cícero, socorro, vem ajudar. Porque o peixe é muito grande. É, tô vendo. Vem pra cá com ela que eu puxo lá. Outra cachorrinha lá. Já guarda ela, porque nós fomos fora esses peixinhos aqui que nós estamos pegando. Vai ser prejuízo, tem que guardar. Ah, Cícero, já vai, deixa eu ajudar a Madalena a desenroscar ali. O peixe que é muito grande. A linha que tá enroscada ali que é melhor. Olha, tá até envergando a vara. Olha o que eu achei aqui. Um formigueiro. E tem uma formiguinha ali, ó, chegando, ó. Olha ela lá, ó. Olha ela aqui, ó. Deve ser desse formigueiro, né? Tá levando a folhinha lá pra dentro. A folha tem acho que uns 3 tamanhos dela. Mas tá trabalhando sozinha, amiga. Cadê os outros? Tem umas sementinhas aqui. Parece que não, tá chegando. Tá saindo mais ali. Chegando não. É, ela tá chegando. Olha lá, entrou lá pra dentro. Tchau, pessoal. Tem umas sementinhas aqui que eu não sei o que que é. O que será isso aqui? Nem imagino. Acho que o Cícero conseguiu tirar a vara que eu enrosquei lá. E eu tô andando. Gente, nossa, tô admirada. Tanto de aranha que tem aqui. A gente vai enroscando nas casas de aranha. Não sei se dá pra ver aqui, ó. Ó. Colenta. Mas o que eu ia falar não era isso, não. O que eu ia falar que eu tô admirada. Olha aqui as aranhas. É... tanto de caramujo que tem nessa represa. Mas um monte mesmo. Vou mostrar pra vocês ali. Tomara que eu não deixe o celular cair lá dentro. Olha. Vocês estão conseguindo ver? É muito caramujo, gente. Olha ali. Essas bolinhas aí, ó. Tudo caramujo. Ó, aqui na beirada é cheio. Ó, já tô vendo uma taturana ali. Eu acho que é uma taturana. Essa semana eu já fui queimada por uma. Eu acho que é uma qualidade de taturana, não sei. Sei lá, um monte de bolinha ou é ovo de alguma coisa. Sei lá o que que é isso. Gira aqui, velho. Ajudando o quê? Vai puxar a vara que eu vou tirar ali que eu já achei, né? Que ele enroscou. Ah, você não conseguiu ainda? Não, peraí. Tá lá num canto. Então tá bom. Se tivesse tempo, eu pulava lá dentro e tirava, mãe. Vou empurrar você aí, vou empurrar. Tá bom, deixa eu ajudar ele lá. Olha aqui, gente,
essa qualidade de peixe que vocês não conhecem não. Esse aqui é o peixe capim. Ó, ele é comprido. Parece comprido, fino e não dá pra fazer bolinho, foi nenhum. Parece o peixe pau, né, Cícero? Aí, o peixe pau. Tem o bicho pau e tem o peixe pau. Vamos lá, Madalena, tenta pegar alguma coisa. E a irmã Nalva pescou um ali, na hora que ela falou, peguei! O peixe não escapuliu. Não joga perto aqui não, viu? Joga com mais força pra lá. Sim, é que na hora eu fui levantar pra mudar de lugar. Eu vou soltar aqui, ó. Tá bom. É igual que ele não, peguei um! Agora eu vou tentar de novo. Bom, finalmente Madalena pegou uma tilápia. Pra compensar, né? Pra compensar a viagem. Aqui tem muita tilápia, gente. Na verdade, as maiores estão lá pro fundo. Mas olha que belezinha de espécime aqui, ó. Falei pra ele, vamos guardar, porque se não for já tudo fora, de volta na água que a gente pega, quando for à tarde, só veio passear aqui. Mas já pegou a primeira tilápiazinha dela já. Já valeu a viagem. Já valeu a viagem. A minha parte está garantida. Pois é. Prova que você sabe pescar, né? Ah, sei lá. Agora ela pegou um, ó. Que é grandinho, maior que o nosso, ó. Ela já tá feliz, porque a misturinha dela já tem. Já passa fome, né? É, então, agora, ó. Não bobeia com ele não, hein? Não vai cair de novo, já é o segundo. Mas é o seu ajudante pegar o seu. Vai, ajudante, não vai pro rio de novo. Aí, tá vendo? Tá enchendo. Tá enchendo, daqui a pouco, ó, a gente tem um frito. Ó, os peixinhos estão agitados. Olha lá, enquanto eles estão pescando, ó, o Ronaldo vai jogar, sei lá se é carretilha, se é molinete, não entendo bem não. Mas é isso, enquanto eles estão lá pescando, eu já desembuchei as coisas aqui e vou fazer um cafezinho. Já coloquei a aguinha no fogo, tá preparado aqui o bule, não achei o outro coador daqui, coloquei esse suporte aqui mesmo. E bora lá fazer um cafezinho. Cafezinho de Minas. Coisa boa, pra quem gosta é coisa boa. Cafezinho coando. Já preparei aqui um leite em pó. Estão lá pescando. Se estão pescando, não sei. Pelo menos estão alimentando os peixes. Já preparei as xícaras ali. Para quem quer tomar leite com café, toma leite com café. Para quem quer só café, toma só café. Ah, esquentou aqui. Vou terminar aqui e já mostro para vocês. Preparei mais xícaras aqui, umas bolachinhas. O leitinho tá pronto, o cafezinho tá pronto. Ele tá vindo ali, ó. Só faltava resolver levar o carro para lá agora. Quanta mosca no carro, você viu? Não. Tem tanta mosca ali na frente do carro. Ah, por isso que tem uns que tá infernizando minha orelha aqui. É, tem um monte de mosca ali, ó. É que deixa eu registrar essas moscas. Gente, eu vou mostrar para vocês uma coisa que eu achei interessante. Maria Fritiba no seu lado. Deixa ela quietinha que a dela não fede. Olha quanta mosca na frente do meu carro, olha. Por que será, né? Fiquei curioso agora, viu? Olha. Ele deve estar cheirosinho. Sabe o que eu tô achando? Como nós entramos ali no meio de um caminhozinho bem apertado, cheio de mato, tô desconfiado que soltou da própria natureza lá do mato, quero dizer. Algum líquido, porque ó. Deve ser docinho, né? É. Deixa eu gravar uma coisa pra vocês que eu vi ali. Vocês já me conhecem, sabem que quando eu vejo uma coisa diferente, eu gosto de registrar, né? Eu vinha vindo ali pra tomar um café. Aliás, eu vou tomar um café daqui a pouco, quase frio, porque eu tô aqui ainda. Aí eu vi esse pendão aqui de longe, ó. Eu vi esse pendão aqui, ó. Deixa eu segurar aqui mais embaixo. Olha a beleza dessa aranha. É pena que esse celular tá lendo lá o fundo, ó.
Mas tem uma aranha bem aqui, ó. Ah, agora sim, agora consegui focar. E do lado tem uma aranhazinha menorzinha, dá pra vocês verem, quer ver? Deixa eu achar. Vai, celular, colabora. Deixa eu botar a mão do outro lado, que meu pessoal faz. Eu aprendi com um cara esses dias atrás, só que daí vai pegar na casa. Ah, do lado, o que tá aqui é uma formiga, não é aranha não, é mais embaixo aqui, ó. Olha lá, é uma formiga, ó. Tá vendo? Aí lá tem a aranha, ó. Tá vendo? Ela ameaçou sair dali quando eu cheguei, mas... eu não vou tirar a paz dela não, poderia tirar ela daqui pra vocês verem, mas eu vou deixar ela quietinha aí. E ali tá a Madalena conversando com a irmã Nalva. E pegamos uns peixes pequenininhos já, dá pra fazer um fritadinho, gente. Dá pra fazer um fritadinho. E tá ali o carro meu cheio de mosca, não entendi até agora, bem. Tá. Olha lá, eu fiz um cafezinho e fiz um leitinho com... Um leitinho em pó. Você fez leitinho em pó com pó? Como é que você fez aqui? Ah, só que eu não achei outra xícara. Não, a gente... Aí você toma nessa daqui, tá? Que é a sua mesmo. É. Mostra aí. Pessoal. Vai estrear, ó, gente. Ó. Dá uma olhada só. Essa é a esposa que Deus me deu. Do outro lado aqui tem tá... a minha, só que eu não achei. Não, tá não aqui, achei ó. A minha. Ó. C, um coraçãozinho e o M. Essa aí cabe um cafezinho, hein? Cabe um litro, mano. Se você for tomar só café, não, é na pequenininha. Coa, Cicinho. Coa. Não, eu gosto de assim. Deixar pra todo mundo tomar junto. Olha que bem. Vem esse aqui, ó. Tá enchendo a boca d'água? Tô, lógico que tô. É a primeira vez que tá usando a xicrinha? Primeira vez. Não, ele tá enchendo a boca d'água, não é por causa da xícara, não. É por causa do leite mesmo. Oi, meu Ronaldo. Se agora foi você não, que enroscou? Gosto do leite. Não mandou fazer aquele tamanho. Cadê o açúcar? Eu gosto de leite, mas totalmente sem açúcar. Nossa, eu achei muito bonita a xicrinha. Ainda ficou até um miojinho dentro. Olha aqui a nossa mesa, resolvemos pôr aqui, ó. Fica melhor, né? Ah, melhor. Em cima é muito alto. Ô, irmão, tem a xícara, irmão. O senhor toma na xícara. Não, como é que, sai, mosquito. Você não é convidado aqui não, rapaz. Você é pessoa não grata. Não grata. Cadê a xícara do irmão? Ah, irmão, ó. Aqui, irmão, sua xícara, ó. Senta, Ronaldo, senta aí, ó. Põe aí. Não, mas liga não. Estou preparado para dar uma carreira daqui lá, um segundo. Será que você tem certeza? Eu pensei que eu fosse quebrar aquele ganchinho ontem. Eu peguei para a barreira e enganchou. Aí eu falei, qualquer hora esse ganchinho não vai aguentar. É de plástico, ele é seco. Não aguenta, eu vou botar um aí. Tem que ser de metal, né? É. Eu tenho, até tenho de metal. A gente acha. É. E aí, Manalva? Já pode se servir? Pode servir. Pode, fica em paz, Manalva. O serviço. Tá esperando irmão gravar, né? Não, já, eu já coloquei. Já colocou? Já coloquei. Não dá pra ver. Então agora eu vou tomar também, né? Olha a minha xícara aqui, ó. Na realidade, essa daqui o Cícero tem que usar e eu uso a dele, né? Pra gravar. Aqui é o manche pra frente, ó. Pra frente e pra cima. Foi bem? É, pra cima, pra cima. Tá na altura boa, não tá? Filmando o... subindo ali o drone. Deixa eu mostrar pra vocês, olha lá. Agora que você vai fazer pra... ó, vou pra esquerda agora. Aqui na mão esquerda minha. Olha lá. Não tem medo de cair na água se perder, não? Não, por quê? Não. Nossa, que legal, ah, vou comprar um desse. Olha lá, aqui, ó. Nossa, olha aqui, ó. Lá, ó, olha aqui, aqui, ó.
Mas daí a gente pegou já uns, pelo menos uns 10 já pegou, bem? Mas junto, os 10 se juntar dá quantos quilos? Dá pelo menos meio quilo? É o seguinte, gente. Sabe aquela pescaria gostosa que você pega peixes pequenos, mas está sempre se alegrando pegando um aqui e outro ali? Pegamos já bastante peixinho pequeno. Aqui tem... É que tava marolinha, por isso. É, tava marola, agora parou, né? Tava marola muito forte. Olha lá, ó. Assim que a Madalena pega, os pequenininhos assim, ó. Mas, já, mas juntando assim dá pra fazer um frito, né, bem? Dá pra fazer um frito. Vou falar marola e pensar que é maconha. É, marola não é maconha não. A marola aqui nossa é quando o vento bate na água que a água faz a marolinha. Aí, é... Eu vou mostrar pra você. Deixa eu levar aqui da Madalena, que a Madalena pegou. Olha lá, irmão, tá puxando? Tá, tá puxando. Tá levando. Aí nós... Pegamos aqui, já dá pra gente fazer um frito. A Manava tá pegando também, tá dando gosto, viu? Ela tava escondendo o ouro, mas agora já mostrou que ela é pescadora. Aí, ó, é pouquinho, mas é assim, ó. Sabe quando você vai pescar que você passa momentos agradáveis? Na beira d'água? É isso aqui, ó. Bom, dá pra fazer um fritinho, ó. O Ronaldo colocou uma vara maravilhosa ali. Peixe limpou a isca e levou embora. E peixe grande. Tá mexendo lá. Levou embora. Ah, mas quem sabe, irmão, Ronaldo, onde a gente... Olha lá, lá na frente tem. Já fomos ali no carro, Madalena com um café gostoso, como vocês viram. Tá lá, ó, a traseirinha do nosso abençoado ali, ó. Deixa o documento desse carro sair que nós vamos dar uma passeada longe, irmão. Afinal de contas, como é que foi? Vocês foram o primeiro passageiro lá atrás, como é que foi? Ah, bom, né? Anda bem lá. É? É, agora que nós vamos entrar ali, você tem que tomar cuidado pra onça não tá lá dentro, no nosso lugar lá, né? Não, nós tiramos ela com carinho. Nós não tá vendo ela aqui. É, né? Nós falamos assim, ó, dá uma licencinha aí, fazendo um favor, tá chegando dois servos de Deus vivo, vai sentar aí, ó. Você dá uma licencinha pra nós, a onça vai saindo. A não ser que ela comece a conversar com a Madalena que é Manava, né? Não, então, aí começa a trocar ideia. Amizade rapidinho, né? É, aí pronto, aí lascou. Amiga, tudo bem? Oi, amiga, como é que você tá? Tudo bom? Tá aguardando o carro pra nós, é? E aí eu peguei o drone e subi o drone aqui para ver. Gente, essa represa, ela é tão bonita, ela tem 300 metros. Dali daquele barranco, né? Logicamente. Até lá, ó. Deu 297 metros. Olha lá a Madalena puxando, ó. A Madalena pegou o jeito agora. Agora ficou bom, hein? Pelo menos vamos matar a saudade de um peixinho fresco, né, bem? Hoje é miudinho mesmo. Mas eu não vou perdoar dessa vez, não. Vem cá, rapazinho. Isso aqui é bom. Dá até pra comer com tudo aí. Dá, fritar e comer com farinha. Não tem esse problema, não. O lambarizinho dá pra comer do jeito que você pegou lá. Você pode já fritar ele. Lambari é bom você pescar e trair à noite. Aqui parece que não tem lambari. Ô, irmão, até agora eu não vi nenhum. Opa! Deixa eu ficar melhor da Madalena, que ela tá feroz ali. E aquela boia lá, não dá pra vocês verem. Ah, dá pra ver assim. Lá naquele... Ali tem uma boia. Lá, tem uma boia. Opa, olha lá, apareceu. Quando eu boto o dedo, ele lê meu dedo. Ela embaçou lá a boia. Apareceu a boia. Apareceu meu dedo. Então, começou a mexer. E é peixe grande, mas nós tava tomando café... Quando voltamos aqui, cadê a isca? Pô, boia! Dá pra poder fazer aí mesmo. Ali tem, ó, um tijolinho. Será que vai parar cedo porque tá ventando? Então, por causa do vento, falei pro Rô. Não, para. Só vai receber aqui, ó. Ô, irmão, tá cheio de coisa que o Ronaldo vai fazer aqui, ó. Vai lá com ela. Você não, mas não quer fazer aí mesmo, bem? Eu vou. A irmã tá lavando os peixes ali bem lavadinho com água que nós trouxemos da cidade. Pra gente poder fritar. Vou tirar aqui então, ó. Não, eu vou. Aqui dá pra tirar uns guarinhos aqui. Ó. Você não quer fazer aqui mesmo, Madalena? Vamos fazer aqui mesmo. O que, que você acha? Eu vou lavar a louça primeiro aqui. Pra mim não ficar cheirando. Não cheirando peixe, depois eu vou lavar eles aqui direito. Será que eu usei um arroz ou você falou brincando? Então, mas pra fazer. Eu tenho que fazer o arroz primeiro, né? Certo seria. O rosto seu tá roxo por conta da luz de LED. É. A Madalena tá preparando ali um alho,
um temperinho, fazer um arrozinho. A Manalva ajudou ela a limpar os peixes. O irmão tá lá na fé, vai pegar um tubarão hoje ainda. Ele falou, só vou embora quando o tubarão pegar aqui. Ele tá animado para pegar um tubarão lá embaixo. Eu não falei nada para vocês, né? Deixa eu falar agora, que lá é o irmão Ronaldo. Olha lá, irmão Ronaldo. E essa aqui é a irmã Nalva, a esposa dele. Nós estamos conversando e eu não expliquei quem é. São dois irmãos queridos que Deus nos deu. E a gente congrega junto. E a gente gosta de pescar. Sempre que tem oportunidade, a gente sai junto. Então, viemos aqui hoje e fomos abençoados. Já dá para comer um arrozinho, aqui com um peixinho, miudiquinho, mas gostosinho. Certo, Madalena? Certo. Olha, eu já coloquei aqui um arrozinho no fogo. E eles resolveram preparar um fogão lá, gente. Que diz que vai ficar fedendo dentro do carro. Aqui, irmã Nalva, ó. Esse aqui eu acho que tá muito verde, né? Tá não. Não tá achando não, Cícero? Parece que tá meio grande. Aí esse daí, irmão Nalva, será que não tá seco? Pega aqui umas. Achou aí, velhinho? Achei umas madeiras aqui, dá pra fazer um galinho mais seco? Esse aí tá seco? Tá mais seco. Dá. Eu não trouxe óleo, né? Bem esqueci de trazer óleo de diesel. Mas não pode ser óleo de cozinha? Será que óleo de cozinha pega? Mas tá muito longe, viu, Cícero? A panela é pequena, viu? É, a panela é pequena? É, pode pôr nos dois tijolinhos que dá certo. Fora, tirando isso aqui fora? Só nos dois tijolinhos, porque é muito grande isso aí. Aqui assim? É mais perto até. Olha, esse daqui tá sequinho. Quer papel? Vou lá buscar papel. Pegar papel higiênico aqui que eu usei pra secar a mão. Ó, é esse aqui que nós vamos queimar, né? Plástico, que tá no lixo aqui. Ó, olha aqui. Oi. Tem fósforo, né? Tem. Bora buscar o fósforo. Tem mais fósforo aqui. Já vamos aí já. Toma. Desligar aqui e vou deixar eles acendendo lá enquanto eu passo o detergente na panela. Eu tinha passado em um, mas limpei. Aqui, ó. Fazendo aqui um fogãozinho improvisado. É, folha seca. Tá seca mesmo. Só pra ser sim. Não, porque vou apagar se eu soprar. E aí? Qual a sensação de como é que fala? Sobrevivência no mato? Eu vou ter que aprender muito ainda para fazer fogo. Ó, oh, cuidado, você vai derrubar dentro do óleo aí. Devagarzinho, não tacar um monte de uma vez, apaga. É, porque vai tampar o ar. Aí, bota a panela em cima. É uns gaios que não tá bem seco. Ó, já tô com os peixinhos aqui. Olha aqui os nossos peixinhos, gente. Ai, foguinha. A fogueirinha é boa demais. Meu, põe a gavetinha. Não tá tão sequinha, sabe? As gavetinhas. É. A fumaça, né, mãe? Porque choveu, né? É bom fumaçar, que daí não vem perder longe. Não vem, né? Verdade. Bambu é uma beleza. Faz uma fumaça. Um fumaceirão que você não acredita. Mais queima. Bambu, mais queima. Bambu seco. Mesmo assim. Vai ter mais queima.
tamanho. Vê? Parece um gigante. Oxa lá, tem tubarão. Você... Põe aqui, ó. Põe aqui que eu vou misturar ele aqui. Não, tá sem. Vai lavar? Tá sujo. O que que tem? Nós ficamos esse remo. Ele não já lavou no rio? Ai, e se só tivesse não, água não, do deixa rio? Deixa eu segurar aí, a mãe liga lá e põe água aqui que eu passo água. Então, pessoal, tá começando a escurecer, mas esfriar. A gente tá esfriar também, a gente tá aqui ainda. A irmã tá tentando acender o fogo ali, tá fazendo mais fumaça do que tudo. O que tá acontecendo aqui? O fogo não... Vai lá, meu Ronaldo, dá uma força lá. Só pedi pra segurar a chuva. Falei, por favor, faça isso por nós. Ele mudou, foi o tempo, ó. Ó, olha que lindo que o tempo ficou. Ainda conversando com você, ainda pega um peixe? Quer dizer, um peixe, um peixinho, né? Fica todo felizinho, né? Lógico que tá bom. Ô, gente, vocês querem ter paz de espírito? Vai pra beira da água pescar. Vem pescar. Vem pescar. Tá nervoso? E você sabia que Deus erra tanto quanto a natureza erra? Pois é. Nada. Nada. Não erra nada. Não erra né? nada. Teve um peixe que pegou a minha isca lá, levou pra dentro. Eu falei, ai, perdi um grande. Era bom se pegasse uma piramboia, né? Pra poder fazer isca. E engraçado é que não tá tendo tilápia não. Ô, oh, deu branco. Aquele que quando Escudo. Morde... Cachorro. Não. Ô, oh, meu pai, no meio de mato tem. Ao invés de estar pescando, tá pegando o pé da gente... Piranha? Traíra. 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 Ah. Não vi uma traíra até agora. Aqui tem, mas onde, eu acho que não vai ter muito porque tá sem lambari, né? Eu acho que já tá pro outro lugar. Ah, não. Lá, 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 lá. Traíra, piramboia. É, piramboia. Aí, traíra. Ó, ó, ó. Deixa eu ali no cantinho, um negócio. Eu fiquei bem contentinho. Cuidado, que você vai afundar aí, hein? E pode ser, viu? Pode ser traíra, viu? É, você viu aí? Eu vi. Mas traíra com seus olhinhos aí, vai pegar. Não. Ah, mano, não dá não. E outra, tá dentro do capim, ó, pode ser mesmo. É? Tá dentro do capim aqui, ó. Pega o facão lá, vai dar um jeitinho nela já. A imagem tá boa, Ben? Geralmente vai escurecendo, vai perdendo um pouco. Oh, meu Deus, manda mais um peixinho pra mim. Hã? Não é, né? Puta, não é, que judiação, ó. Pensei que fosse. Vou lá dar mais uma olhadinha no peixinho. Já tirou uma leva, irmã? Gente, gente. Ai, que vontade de catar um já. Mas eu vou esperar o arrozinho, né? Esperar fritar o resto. Olha isso. Tá me dando água na boca. Hã? Já babou? Tava babando? Não, tô falando que você tava babando aqui também? Agora. Agora esperar essa leva fritar pra gente comer. Vai ser rápido, agora que o fogo tá bem. É, e a gordura tá bem quente, tá bem né? Tá bom. Agora vamos aguardar aqui, né, gente? Pra gente saborear peixinho com arroz. Deixa torrar, né? Olha aqui, pessoal, já fiz um suquinho, já parti a melancia aqui pra gente comer de sobremesa ou com a comida. O arrozinho aqui já tá pronto e eu vou ver ali como é que tá o peixe. E aí, irmã Nova, como é que tá aí? Primeiro de mão. Olha lá. Tá ficando bom, gente, tá com uma carinha boa. É grudou tudo, né? É. Mas depois desgruda. Ficar mexendo, eles... Quebra, né? É. Vai ficar muito bom. E os homens estão ali ainda, papiando.
Conseguiu mais? Conseguiu mais? Chegou só uma biluzinha ali, ó. Teve um momento aqui, Madalena, que eu pensei que o Ronaldo fosse acabar com os peixes daqui. Não, eu acho que passou, né? Tava um indo um atrás do outro. Eu perdi um grande ali agora, que chegou a puxar. Doeu o coração? A boia pra dentro da água. Mas a água esfriou, né? Também esfriou. É, a água esfriou, quando esfria é assim mesmo. Aí os peixes correm pra dentro de casa? Vai tomar um banho e vai deitar. Um banho quentinho, vai ser. Tomar um banho bem quentinho, aí vai deitar, vai dormir. Põe pijaminha, né? Põe pijaminha. E vai pra debaixo da coberta, né? Lógico. Vai ficar aí com esse frio. Né, meu Ronaldo? É, vai ficar com esse frio. Esfriou, o peixe já corre. Tá igual nós, né? Tá pondo blusa aqui, mas já tá agasalhado lá faz tempo. Faz tempo. E sabe o que eles vão fazendo? Aqueles camaradinhos lá, ó. Ih, coitadinho dele, já era. E a gente fica aqui batendo varinha. Mas vale a pena, olha que coisa eles, linda. Eles devem... Olha como Deus é maravilhoso, pessoal. Que quando nós viemos pra cá, eu cheguei a pensar que ia chover. Falei, meu Deus, vai chover e bastante. Olha como é que Deus limpou. Sabe o que foi isso aí, ó? A humilde oração de um servo. Falei, Senhor. Ô, gente, olha lá, Papai do Céu me presenteou com um ainda, ó. Tô conversando com vocês aqui, ó. Pescou um tubarão. Ô, rapaz, você tem dentro de um banho, tá na cama deitadinho, você não foi fazer isso? Agora você foi fisgado. No lugar certo, na hora certa. Né? Então, você foi achar. Você é o diferentinho, né? Então eu peguei o seu, mais um. Fica aí. Cantando, daqui a pouco ele pula. Você vai ver, a sua alegria. Sua alegria vai durar pouco. Vou dar um testemunho aqui, ó. Câmera, luz, ação. Foi assim, ó. Nós chegamos aqui, o tempo tava de chuva, literalmente. E esse carro, você sabe que é a tração dianteira, né? Aí, o irmão Ronaldo veio aqui preparar as varas e tudo. E eu saí daqui, que eu fui lá no carro. Aí eu saí, continuou bem aqui, ó, na frente ali. Eu falei, Senhor, ó, o tempo tá de chuva, pai, ó. É um tempo assim, difícil, né? Aí começa a esfriar, os peixes não vêm. Falei, por favor, papai, segura essa chuva pra nós. O tempo tá de chuva, tá vendo? Mas provavelmente vai ser bom pra pescar, porque o tempo assim, tanto de chuva, mas tanto quente, vai ser bom. Olha que lugar mais agradável, ó. Vamos ver o que, que vai dar. Esperamos pegar aí pelo menos uns peixes pra gente comer aqui e nos divertir. Passar umas horas aqui vai ser bom. Só pedi pra segurar a chuva. Falei, por favor, faça isso por nós. Ele mudou, foi o tempo, ó. Ó, olha que lindo que o tempo ficou. Ainda conversando com você, ainda pega um peixe? Quer dizer, um peixe, um peixinho, né? Fica todo felizinho, né? Lógico que eu fico. Tá bom. Ô, gente, vocês querem ter paz de espírito? Vai pra beira d'água pescar. Vem pescar. Vem pescar. Tá nervoso? E você sabia que Deus erra tanto quanto a natureza erra? Pois é. Nada. Nada. Não erra nada. Não erra, né? Nada. Teve um peixe que pegou a minha isca lá, levou pra dentro, eu falei, ai, perdi um grande. Era bom se pegasse uma piramboia, né, pra poder fazer isca. E engraçado é que nunca tendo tilápia não. Oh, deu branco. Aquele que quando morde... Cachorro. Não. Oh, meu pai, no meio de mato tem. Ao invés de estar pescando, tá pegando o pé da gente... Piranha? Traíra! Traíra! Traíra. Ah. Traíra. Não vi uma traíra até agora. Aqui tem, mas eu acho que não vai ter muito, porque tá sem lambari, né? Eu acho que já tá pro outro lugar. Ah, não. Lá, Traíra, piramboia. É, piramboia. Traíra. Ó, deixa eu ali no cantinho, tem um negócio aí. Eu fiquei bem contentinho. Cuidado, que você vai afundar aí, hein? E pode ser, viu? Pode ser traíra, viu? É, você viu aí? Eu vi. Vai traíra com seus olhinhos, vai pegar. Não. Ah, mano, não dá não. E outra. Tá dentro do capim, ó. Pode ser mesmo. É? Tá dentro do capim aqui, ó. Pega o facão lá, vai dar um jeitinho nela já. A imagem tá boa, Ben? Geralmente vai escurecendo, vai perdendo um pouco. Ô, oh, meu Deus, manda mais um peixinho pra mim. Hein? Citronela? Hã? Não é, né? Puxa, não é. Que judiação, ó. Pensei que fosse.
Vou lá dar mais uma olhadinha no peixinho. Já tirou uma leva, irmã? Gente, gente. Ai, que vontade de catar um já. Mas eu vou esperar o arrozinho, né? Esperar fritar o resto. Olha isso. Tá me dando água na boca. Hã? Já babou? Tava babando? Não, tô falando que você tava babando aqui também? Tem que babar agora. Dois metros pra servir. Agora esperar a sua leva fritar pra gente comer. Vai ser rápido, agora que o fogo tá bem. É, e a gordura tá bem quente, né? Olha aqui a nossa mesinha posta. E o peixinho tá aqui, ó. Não dá pra ver direito, né, pessoal? Porque tá bem escuro já. Dá então sim. Vocês vão ver aquilo que é possível ver, tá? É. Com a e luz tem tá parecendo que tá no restaurante. Outra leva lá naquele buraquinho, naquele foguinho lá, ó. Tá lá, fritando. Não dá pra ver, mas... Ó, e eles estão aqui, vocês estão vendo? Olha aqui, aqui ó. Ó. A minha careca brilha mais fácil. Agora o irmão já não tem careca. A próxima vez vai trazer um lampião pendurar aqui. Pendurar um lampiãozão aqui, ó. Vai ter que ali, comprar, ó. Né, vô? É. Ah, mas é, hoje tá tão fácil. Aí. Olha, aqui dentro tá iluminadinho, mas não passa a claridade pra fora. Né? Aqui dá pra você mas tá bom. Eu tenho dois cilibinhos lá, mas aqui não pode. Aliás, é, vamos comer agora. Vamos fazer uma oração pra comer. De 12 volts, tem aquelas lâmpadas de 12 volts. Aparecendo? Aqui, mostra aqui. Pra tirar o óleo do peixe... É só passar no fogo. É, tem que ter uma... Uma técnica. Uma essa pinça aí, né? Aqui o tanto que deu de peixe pra só nós quatro, ó. Beleza. Dá pra ver, Madalena? Dá. Dá pra ver? Aí, pessoal, ó. A técnica do Ronaldo é bom, mas depois da mão vai... Mas isso aí é técnica de churrasqueira especializada, viu, gente? Não tenta fazer não, vocês podem queimar o dedo. Gente, não é muito peixe não, mas nós estamos babando aqui, viu? Ó. Eu dou curso pra fazer isso aqui, viu? Tá vendo? No meu canal, tem problema, não. É só clicar no Saiba Mais, né? Aí a lentura não ganha uma fogueirinha para esquentar as canelas. Pega a bacia. Aí vamos para lá. Vamos para lá. Lá. O cheiro tá maravilhoso. Vamos para lá. Para nossa casinha. Pergunta, fala para ele sentir o cheiro aí, que o cheiro tá maravilhoso. É, sente o cheiro aí, gente. Isso aí, irmã. Tem que pôr lá em cima, Cícero. O óleo coloca onde? Põe aqui no cantinho, aí no cantinho, depois é o. Não pode esquecer aí que tá. É. Eu tô filmando tudo, viu? Ó, irmão, olha aqui, eu tô filmando tudo. A Malena tá filmando. Escuridão. Escuridão total. Vamos orar? Vamos. Ó, gente, tá bem escuro aqui. Mas. Mostrando pra vocês, a gente comendo. Irmão Ronaldo, irmã Nalva, tá bom, gente? Tá um sofrimento, nem imagina. Olha, que sequinho, gente, ó. O peixinho tá no ponto, viu? Aquele segredo de passar no fogo, pra mim, funcionou, viu? Gente, tirou até a cabecinha tá aí, né? Olha o meu prato. Cai tudo. Bom, gente, agora são 7 e alguma coisa. Estamos saindo aqui, ó. Indo pra casa. 7h20. Depois de uma janta gostosa, um peixinho delicioso, uma tarde. Não é uma tarde não, quase que um dia inteiro, na verdade. Mas é uma tarde quando nós saímos de casa depois do almoço. Um companheirismo abençoado. É, um companheirismo muito bom. E agora nós vamos para nossa casinha. Se Deus nos abençoar, e já abençoou, vai dar tudo certo. Esse caminho aqui vai sair aonde, irmão Ronaldo? Lá tem a estradinha que nós... A estradinha batida lá, sabe? Ah, tá. Aí saindo lá já pega as direitas, as esquerdas de novo. Pelo menos eu vou voltar por lá. Essa tá pior do que lá, mas é, aqui é mais curtinho, já tá ali, joga.
mim que você falou que ia entrar antes, né? É, isso. Aí nós passamos dele. É. Entendi agora. Imagina se eu comprar um Sprinter, você acha que eu estaria andando aqui no Sprinter? É. Eu tenho vontade de comprar, sabe qual, irmão? Hã? É, justamente pra isso, pra andar no meio do mato, em qualquer lugar. Aquela. Qual aquela do Tonentinha? Qual dela será? A Mitsubishi. A Mitsubishi, né? É, é 4x4. Só que a Mitsubishi, irmão, aqueles que tem ela, condena, viu? Ela esquenta, é. Ela ferve. Ah. Ela ferve muito fácil. Fechou o vidro aí, né, Bé? O Toninho teve que fazer o motor dela, né? Ele fez o motor? Fez. Será que compensou depois fazer não, negócio? Não ficou bom também não, gastou mais de 10 mil reais e não ficou bom. Olha os curiangos, olha os curiangos. E agora? Posso... Ah não, aqui é reto, né? Os curiangos tá voando aí na frente, irmão. É. Se eu pego uma Sprinter, ela não passava ali, irmão. Não. Ela é muito baixa? Ela é muito baixinha. Olha bem a lagarta de fogo aqui, ó. Aqui, ó. Lá de fora, né? É, lá de fora. Mas a gente tomou uma queimada de uma dessa no pé que deu dó, viu, irmão? Taturana? Taturana. Você falou pra ele? Falei, hein? Ele falou pra mim, não sei se ele falou. Ei, pequenininho, igual essa daqui, ó. Só que eu vou falar pra você. Eu já vi aquelas de pé de manga, então é uma delas. Cozinha de pé de cafezal, você já viu? Pé de cafezal, aquela também queima, hein? Estamos aqui, eu vou desligar, tá bom? Pra gente poder economizar a bateria. E agora daqui pra casa é só isso aqui que vocês estão vendo mesmo. Quer dizer, não estão vendo nada na verdade, né? Tá tudo escuro.